dia, pessoal. Como é que vocês estão? Espero que esteja tudo bem por aí, tá bom? Por aqui estamos bem, graças a Deus, viu? Iniciando aí mais um vídeo aqui no nosso canal. Hoje é quinta-feira, pessoal. Passar aí uma semana sem postar vídeo, a semana da Páscoa, né? Foi algum propósito? Mas estou aqui de volta, tá bom? Fazendo um vídeo para vocês. Hoje eu quero compartilhar umas coisinhas do meu dia a dia, algo simples. No nosso almoço, um peixinho de molho, tá bom? Eu vou fazer também aquele arrozinho de leite, que é uma delícia, né? Aqui a gente, todo mundo gosta. E vou estar fazendo também, pessoal, feijãozinho, ó, já tá ali cozinhando. Essa é a joadinha do feijãozinho cozinhando, tá bom? E vou mostrar para vocês umas comprinhas que eu deixei aqui na mesa. Vou mostrar para vocês. À tarde eu vou sair, mas antes de sair, eu tenho que fazer o manguzá, ó. Eu deixei aqui, ó, o milho do manguzá bem cedinho, me acordei e já deixei ele de molho, tá bom? E assim que eu terminar o almoço, que eu arrumar aqui a cozinha, já vou colocar pra cozinhar. Vai vir, hoje à noite vai vir minha nora, né? A mãe dela e o pai dela. E a gente vai jantar aqui, né? Enfim, eu vou mostrando aí aos pouquinhos o que é que vai acontecer no dia a dia, né? No nosso dia, pra vocês. Espero muito que vocês gostem, tá bom, pessoal? Vamos embora para mais um vídeo. Por aqui tá assim, ó. Tá um pouquinho nublado. Mas tá quente, muito quente. Esses dias, graças a Deus, tem chovido, pessoal. Essa semana choveu bastante. Foi uma bênção. Eu mostrei aí pra vocês, né? Um pouquinho. Essa chuva que eu mostrei pra vocês foi a de ontem. E foi uma bênção, pessoal. Aí o dia começa assim, né? Bem gostoso de ficar por aqui. Mas, ó, como tá de nuvem. Ó. Provavelmente tá muito abafado, né? Geralmente quando fica assim muito abafado é pra chuva, né? Então vamos ver, né? Ó. Que beleza. Deixa eu ir mostrar aqui pra vocês. A gente ganhou uma mudinha de. Deixa eu ir ali mostrar pra vocês. Aí eu plantei. Eu ganhei. Ó, coisa linda. Bastante borboleta. Eu coloquei aqui, ó. Olha. Amarrei. Coloquei aqui, ó. Mudinha de pitaia. Foi o nosso presbítero, né? Que deu pra gente. Trouxe lá de Caruaru. Aí deu a gente. E graças a Deus ela pegou, viu? Cresceu bastante. Tem o quê? Tem acho que uma semana mais ou menos que eu plantei. E já cresceu bastante. Vamos ver, né? Vamos ver aí se ela vai se adaptar bem por aqui. Ó. Tá bem nublado, né? Até as 11 horas praticamente ela não abriu. Ó. Tá vendo? Só algumas abriu. Mas tá bem nublado, pessoal. Bem nublado mesmo. Então vou lá com, né, dar continuidade ao almoço, porque daqui a pouco, sim, deixa eu mostrar aqui também. Sim, aí eu não pintei, né, as caqueiras ainda, porque choveu, pessoal, essa semana, né, esses dias, e tá bem molhada, então não adianta pintar, né. Aí eu coloquei esse banquinho aqui, pessoal, que tava lá atrás, tava ali, ó. Aí ele tava bem solitário ali, eu não gostava não do jeito que ele tava ali, não. Aí eu coloquei aqui de frente de casa, ó, ficou bonitinho, né. Ó. Aí eu replantei ela. Essa daqui é uma Dracema chocolate, se eu não me engano. Se for diferente, aí eu coloco aqui na tela. Ela gosta de sol, né? Então, vamos ver aí se ela se adapta ao sol. Como é muito quente, né? Mas o moço disse lá que ela é de sol. Aqui tá mais 11 horas. Ali tá as minis. Espadinha de São João sofrida, né? Que eu coloquei aqui. Aqui tá um pouquinho de suculenta, ó. Tem um cacto, eu preciso mudar, pessoal, esse daqui. Mas só depois. Ali tem uma mudinha, né? De patinha de tartaruga, é assim que a gente chama aqui. E eu coloquei ali pra ver se ela se dá, né? Pra ver se ela nasce ali. Depois eu troco de lugar. É isso, ó. Simbora. Ai, gente, eu acho lindo dessas borboletas por aqui.
Eu acho a coisa mais linda do mundo. E tá a época delas, né? Aí, Ana, plantinhas. Coisa mais linda. E as borboletas que estão nelas é da mesma cor da flor. Das florzinhas. Laranjadinha. Olha que linda. Uma benção, né? Então vamos embora, cuidar. Ó, pessoal, por aqui eu já varri, né? Mostrei pra vocês, varri tudinho direitinho. Não fiz faxina, certo? Eu só fiz varrer mesmo. Aqui tá o feijão, vou desligar. Ali tá o arroz, ó. O arroz. Esse arroz eu coloco ele primeiro pra fazer, né? Quando ele tá secando, aí eu coloco o leite, tá bom? Aqui tá o manguzá, ó. E deixa eu mostrar aqui pra vocês as comprinhas. Ó, pessoal, fui em Cabaru. Resolveu umas coisas, aproveitei e comprei lá. Ó, esse daqui eu comprei no supermercado, né? Fui no mercado, aí eu achei, gente, achei linda essa cor. É um laranjada, mas é um laranjada mais fechado, sabe? Gostei, com a dorzinha do café. E lá, no Cabaru Utilidades, eu comprei esse processador, gente. Eu tava querendo muito esse processador pra fazer o temperinho caseiro. Ele é ótimo, ele é maravilhoso. Ó, ele é dessa cor aqui. Eu tinha o meu, a mulher era rosa. Gente, eu não sei quanto tempo eu fiquei, porque demorou demais, viu, a se acabar. O que quebrou no meu rosa foi esse partezinho aqui, ó. Mas ele é muito bom. Comprei esse, se eu não me engano, foi R$13. Ele foi R$13. Eu não usei dessa marca, não, mas a menina falou que é muito bom. E comprei o que eu tanto queria, né, minha gente? Ó, graças a Deus. A minha queijeira. Tava querendo muito essa queijeira, pessoal. Eu gosto muito de queijo de manteiga. E aqui a gente consome, né? É toda semana. E eu compro, porque ele sabe que eu gosto bastante. Deixa eu virar aqui pra vocês. Ó, gente, como ela é linda. Ela não é da grande, tá bom? Porque realmente é só pro queijo mesmo. Não tem outra finalidade, né? Então, ó, eu amei. Ela é linda, ó. Deixa eu tirar aqui o prato. Tinha outra maior, mas eu não quis. Quis essa daqui que realmente dá... pro queijinho de manteiga, né? Que a gente compra aqui na nossa cidade. Ele é dessa marca aqui, dessa linha aqui, ó. Lior, né? Ela custou aqui, ó, R$53,99. Pronto. Essa foi a mini comprinhas de uma dona de casa, né? Então, esse daqui realmente eu tava precisando. Esse daqui também, né? Tava precisando. Ó, gente. Eu já lavei aqui, ó, vou usar, né? Porque sou nem besta. Vou usar. Aqui é as verdurinhas que eu vou usar tudo no peixe, pessoal. Aí eu vou processar aqui a cebola e o alho, tá bom? Hoje à noite eu vou ver se eu deixo os alhos que eu tenho ali pra fazer tempero. E facilita muito, né? Hoje eu tô bem avexada aqui. Não vai ter como eu fazer, né? Aí eu já vou triturar o do feijão, pra preparar o feijão e o peixe, tá bom? Aí eu vou colocar aqui, ó, quatro cabecinhas, quatro dentinhos de alho. Gente, tá mudando pra chuva, glória a Deus, né? Quando ficar assim, esse bem abafado... Geralmente é pra ela vir, né? Pra chuva chegar. Aí, gente, eu tava aqui, né? Organizando aqui, colocando as coisas aqui. E pensando, né? E lembrando assim, eu digo, meu Deus. A gente compra umas coisas e acontece outras coisas. Pra gente sempre tá precisando, né? Porque essa semana eu fui tirar o colorau, o potinho do colorau da geladeira. E simplesmente ele caiu no chão, ó. Caiu aqui, ó. Olha onde tá o colorau. Era nesse potinho maior. Era um potinho de geleia que eu tinha. Quebrou.
Aí eu vou ter que comprar outros. Já tá precisando, eu tô precisando de uns 3. Aí eu vou ver se eu... Hoje eu fui no mercado, aí não tinha. Não tinha dele. Tinha, mas era maior. Mas desses pequenininhos não tinha. Pronto, aqui tem uma cebola média pequena, né? E eu vou triturar aqui, porque serve pra... Eu acho que eu vou botar uma pimentinha de cheiro, peraí. Ó. Peguei uma pimentinha de cheiro, ó, vou estar usando aqui. Aí eu tiro a semente, pessoal. Deixo com a semente não. Gente, de manhã aqui é uma luta. É muita correria. Porque tem Ivli pra ir pra escola e o almoço tem que estar pronto antes de meu dia, né? E aquela correria toda. Mas tá bom. Deixa eu encaixar aqui. Tentar encaixar. Pronto, agora eu vou... Gente, pensou. Se isso daqui não é uma facilidade de Deus. É pra isso. Ó. Provado, né? Ó. Bem amoladinho, novo, né? Pronto. Ó, pessoal. Aqui eu já coloquei um pouquinho de limão. E já coloquei o sal, tá bom? Porque o peixe, ele demora a tomar gosto, assim, do sal, né? E pronto, já coloquei aqui, ó. Aqui as prostazinhas que eu mostrei pra vocês, né? Aí aqui, ó, eu já cortei as verdurinhas, cortei cebola em rodelas, cortei tomate, pimentão, coentro, e aqui as batatinhas. E de tempero, eu vou usar o colorau, o chimichurri, tempero baiano, e esse daqui é limão pepper, tá bom? Que fica uma delícia também pra usar aí nos peixes, né? Thank you.
Pessoal, o almoço já tá pronto, certo? Olha, já tô esperando ali, ó, o Wallace. Olha quem tá ali também, esperando. Aqui é assim, pessoal. A Evelyn tá ali, colocando a mesa, ajeitando as coisas. E aqui tá pronto, eu vou mostrar pra vocês. Aqui ficou o nosso arroz de leite, pessoal. Tá um pouco escuro, porque tá bem, bem bonito pra chover mesmo. E aqui, ó, tá o nosso peixe no coco, tá bom? No leite de coco, pessoal, ó. Tá uma delícia. Já mandei marido experimentar, diz ele que tava muito gostoso. E aqui tá o nosso feijãozinho fresquinho do dia, ó. Ó, tá vendo como tá escuro? Eu tinha deixado pra engrossar aqui o caldinho, ó. Coloquei coentro. Uma delícia. Então, vamos almoçar. Aqui eu vou levar pra mesa assim mesmo, ó, pessoal. Porque o peixe, se a gente não tiver cuidado, ele quebra, né? Fica todo espatifado. E aqui ele tá todo inteirinho, ó. As batatinhas já estão cozidas. Já coloquei aqui, ó. Tá desmanchando. Coloquei também um coentrinho. E vamos lá almoçar. Outro dia por aqui, né? Hoje é sexta-feira, certo? Já é de tardezinha, pessoal, só agora que eu vim finalizar esse vídeo, né? Ontem, eu, depois, assim que depois que eu almocei, eu organizei a cozinha, né? Fiz algumas coisas, fui pro círculo de oração, né? Terminou tarde ontem, a gente chegou, já era quase 6:30 da noite. E depois chegou a minha nora com os pais dela. E a gente foi ficando por ali, conversamos, né? E a noite passou e eu não lembrei de jeito nenhum de gravar pra vocês fazendo o manguzá. Mostrei aí um pouquinho, né? Porque já foi no finalzinho que eu lembrei. Aí mostrei aí, né? Um pouquinho do resultado. Mas ele ficou uma delícia, tá certo? Só faltou mesmo o coco ralado, né? Mas é porque eu não tinha, aí faltou o coco ralado. Mas ficou uma delícia, tá bom? É, outro dia eu prometo que eu vou mostrar pra vocês direitinho, tá? Aqui eu já ensinei, né? Ensinei não, compartilhei com vocês, né? Porque a gente aqui, a gente não ensina, a gente compartilha, né, pessoal? É, aí eu já compartilhei umas vezes, tem algum vídeo por aí que eu compartilhei fazendo o manguzá. Mas eu prometo que no próximo eu faço direitinho, compartilho direitinho com vocês, tá bom? Me perdoe de verdade, tá bom? Então é isso, fiquem todos com Deus, tá bom? Que Jesus abençoe vocês, tá? Obrigada pela companhia de sempre, obrigada por estarem aqui comigo, tá bom? Juntinho com a nossa família, nosso cantinho, tá bom, pessoal? Que Deus abençoe, um cheiro e até o próximo vídeo, pessoal, se Deus quiser. Tchau!